Olá, tudo bem com você? Vamos continuar esta série de vídeos chamada Sinais dos Tempos. São vídeos sobre Apocalipse, os dias finais, os eventos, fatos, personagens do apocalipse e o que a Bíblia diz acerca dos sinais dos tempos, dos tempos finais da humanidade. Os vídeos anteriores você pode acompanhar aqui embaixo na descrição, tem o link dos vídeos anteriores. E hoje eu quero falar com você sobre o número da besta, o sinal da besta, ou ainda mais. Marca da besta. É, por muito tempo tem se falado sobre isto. Eu lembro que nos anos 80 por aí surgiu o código de barras e muitas pessoas diziam que o código de barras seria o número da besta. E durante esse período até os dias de hoje, muitas coisas têm se falado sobre o que vem a ser o sinal da besta ou a marca da besta. A Bíblia fornece poucas informações quanto a este fato. Ela apenas apresenta um conjunto de números que ela fala sobre o sinal da besta e como será colocado esta marca, este sinal, esse símbolo sobre a humanidade. O texto básico é o texto de Apocalipse, capítulo de número 13, exatamente. Apocalipse, capítulo 13 fala acerca de duas bestas. Esse vídeo eu não vou falar sobre as bestas, mas o texto de Apocalipse 13 fala sobre a existência de duas bestas bestas. Compreendendo que na linguagem apocalíptica, a besta, embora João pudesse ter visto um animal feroz e por isso o chama de besta, no entanto, traz uma simbologia acerca de um governo, de um sistema que no qual vai dominar a humanidade. E no capítulo 13 de Apocalipse, João fala sobre duas bestas. Uma primeira besta que ele diz que surge do mar e depois ela é ferida de ferida mortal, e uma segunda besta que ela surge da terra, ela é levantada na terra. Esta segunda besta que João fala, ela vai exigir que os homens adorem a imagem da besta. E como não bastasse isso, diz no versículo 15 do capítulo 13 de que foi concedido poder à imagem da besta para que ela tivesse vida. E nos versículos finais do capítulo 13, versículos 16, 17 e 18, fala sobre algumas características do que vem a ser este sinal da besta. Versículo 16 diz o seguinte: E fez com que a todos, pequenos e grandes, ricos e pobres, livres e escravos, lhes fosse colocado um sinal na mão direita ou na testa. Note que esta marca, este sinal terá um lugar específico, ou na mão direita, ou na testa, ou nesses dois lugares de maneira simultânea. O versículo 17 diz que para que ninguém possa comprar ou vender, senão quem tiver o sinal ou o nome da besta ou o número do seu nome. Finalmente, no versículo 18 diz: Aqui há sabedoria. Aquele que tem entendimento, calcule o número da besta, porque é o número de um homem e o seu número é 666. Aí que está uma grande questão: o que venha a ser o número da besta? Em primeiro lugar, a Bíblia não fornece de maneira nítida o que venha a ser este número da besta. No entanto, ele fornece algumas características entre elas, que esse número, essa marca ou talvez um chip ou talvez um adesivo, ele será colocado ou na mão ou na testa de cada pessoa. A segunda característica é que as pessoas só poderão comprar ou vender aquelas que tiverem este sinal, ou este chip, ou este código, ou esta marca, ou esse desenho, enfim, só poderá haver comércio, compra e venda as pessoas que tiverem este sinal. Em outras palavras, esse Governo que há de surgir, esse segundo governo, esse segundo sistema, esta segunda besta que é levantada da terra na visão de João, ela exigirá que. Cada habitante do planeta tenha sobre si esta marca. Isso é interessante que as pessoas serão identificadas por este sinal. Saberão aonde as pessoas se locomovem, vão de um lado para o outro. Se eu e você, com nossos smartphones, o próprio Google já nos fornece a nossa localização, isso que é um aplicativo de maneira gratuita. Imagina quando eles querem realmente saber aonde está determinada pessoa. Interessante ainda. Se esse código, este símbolo, este sinal for utilizado no lugar do dinheiro, ou seja, as pessoas ah, quando entrarem no banco já serão identificadas com a sua conta bancária, ou ainda quando entrarem no comércio, no supermercado, numa loja, num shopping, também o próprio sistema identificará quem é a pessoa e quanto ela possui de dinheiro. Note que isto acabará com o dinheiro ilegal, com a criminalidade, como quem diz, o dinheiro sujo, porque. As pessoas só poderão comercializar, comprar e vender se tiverem este sinal. A última característica diz que é um número de um homem, porque o número 6 é o número dado ao homem. Os intérpretes da Bíblia, aqueles que lidam com os números da Bíblia, afirmam que o número 6 é o número do homem. No entanto, este número 666 é um número que coloca quase que um homem elevado a uma categoria máxima, um homem. Além da característica normal dele, ou seja, uma característica dada a este homem que ele age de maneira sobrenatural. E esse símbolo será uma identificação. Eu sei que muito já se foi falado sobre isto, sobre uh, marca de cartão de crédito, sobre marcas de, de roupas, sobre marcas de computadores, sobre muitas coisas já se foi falado sobre esse número da besta e afirmações erradas e equivocadas quanto a este símbolo, a este sinal. Isso irá acontecer de maneira sutil, gradativamente, quando vemos toda a humanidade será submetida a este sistema. E duas características há no capítulo 3. 13 de Apocalipse, a exigência de se adorar a besta e a realidade desta marca e deste sinal. Isto é o que a Bíblia informa quanto à marca da besta, o sinal da besta. Tem, como eu disse, tem muita especulação, muitas pessoas dando um tiro no escuro acerca disto e errando feio. Então, cabe a mim, a você, conhecermos, como eu sempre tenho dito nos vídeos sobre os tempos finais. Não procure saber quando, mas procure saber o que é. Porque quando acontecer, você saberá o que é este fato. Com este vídeo, então, você aprendeu um pouco sobre o sinal da besta. Não se tem uma identificação do que vem a ser de maneira muito nítida. Mas eu creio que o Espírito Santo de Deus fornecerá a cada crente, porque é o Espírito de Deus. Que nos guiará toda a verdade. Você terá discernimento de não se prostrar diante da imagem da besta. Que Deus te abençoe e até um próximo vídeo.